Olá, o Informe NF está no ar e seguimos juntos com as principais notícias de Nova Friburgo. O final de semana foi movimentado na cidade. Na tarde da última sexta, uma mulher foi atropelada na Avenida Alberto Browne. E à noite, uma senhora também foi atropelada, só que em Conselheiro Paulino. Segundo o Corpo de Bombeiros, as vítimas foram encaminhadas com ferimentos leves ao Hospital Municipal Raul Sertã. E durante a madrugada de sábado, duas pessoas ficaram feridas após um carro bater em um poste no Cônego. E na mesma noite, um homem morreu em um grave acidente na RJ-116, próximo a Bom Jardim. Everton tinha 32 anos e trabalhava como sacoleiro. Daqui a pouco eu volto com novas informações para você. Até já!